Ok, é, minha gente, amigos e amigas de todo o Tocantins, estamos agora iniciando mais um bate-papo especial nesta terça-feira, começando mais um podcast. Hoje, o nosso 12 programa. Olha como a coisa anda, né? O 12 º programa, recebendo mais uma vez um convidado muito especial, e que quando a gente vai conhecer um pouco mais desse convidado, a gente vai entrando entrando de uma. É, é, numa fase que deixa a gente impressionado. Nascido em Campinorte, no estado de Goiás, chegou em Paraíso do Tocantins com dois anos de idade. Dois! Aos 16 anos já encarava a vida trabalhando na lida. Aí vem, foi frentista de posto de gasolina, trabalhou na feira vendendo peixe, <laughs> é isso aí. Motorista de caminhão, e depois foi trabalhar com o Hortifruti Grangeiro. Hoje ele é deputado federal e o dono de uma das maiores redes de supermercado do Tocantins. Deputado Osiris Damaso, que também é pré-candidato a governador do estado. Tudo bem? Tudo bem, Jeremy? Acertei aí no currículo, mais ou menos? Acertou na grande parte, na, na, na maioria do, do, do currículo, com certeza. Primeiro eu quero é, agradecê-lo por estar aqui com esse bate-papo, um podcast importantíssimo para levar a, a população é, do Tocantins conhecer entendeu? todos os seus líderes, todas as personalidades que tentam e fazem um trabalho em prol da população. E como você falou, eu cheguei em paraíso com dois anos de idade. Eu fui muito prematuro, Deus me colocou é, muito jovem ainda. Fui pai aos 16 anos de idade. 16 anos fui, já era pai? 16 anos já era pai. E me casei aos 16 anos de idade. Isso, naquele momento, para a maioria para as pessoas, não era normal, achava uma loucura. Mas graças a Deus foi um casamento que deu certo. E eu, junto com a minha esposa, vendendo peixe na feira vendendo peixe em casa, e às vezes eu indo lá para a beira do Rio Araguaia buscar peixe, e ela ficava é, atendendo os clientes em casa, enquanto eu estava viajando, depois nós íamos para feira todos os domingos, foi o início da minha vida. Depois, frente de a posto de gasolina, e motorista de caminhão, e trabalhando como empregado, e depois Deus me motivou a buscar um financiamento e comprar um caminhão. Na época, eu comprei um caminhão financiado e fui trabalhar... Puxando o boi para o Nordeste, trabalhando. Já tinha dia que e idade noite. nessa época, Pedro. Nessa época eu já tinha em torno de 21 anos de idade. Aí cinco anos depois eu já estava. Cinco anos depois eu já estava comprando um caminhão. Empresário, né? Empresa... Eu já estava. Empresário empre... do ramo de transporte, pra... é um caminhão. É, exatamente, <laughs> mas trabalhei como empregado de motorista também, muito tempo no comércio. Foi onde eu sempre passei, tudo que eu faço, eu tento fazer com muita dedicação, com muita firmeza e. Dando o melhor de mim. E quando eu trabalhei de empregado, de motorista, teve uma época que eu trabalhava puxando verduras de Goiânia para o norte de Goiás. E aquilo me deu uma experiência que, e oportunidade que eu aprendi a negociar, comprar a mercadoria, eu transportava e eu, e eu era o vendedor. Então eu comprava, eu vendia, eu dirigia o caminhão, mesmo ganhando apenas um salário mínimo. E com muita luta foi aonde me deu a condição de buscar com os conhecimentos que eu tinha, me deu a condição de buscar melhorias. E com muita luta, porque eu, quando criança, às vezes eu dava vontade de comer um doce, um bolo que eu via numa vitrine, numa panificadora, numa padaria, e não comia porque não tinha dinheiro. Não tinha dinheiro. Às vezes, adolescente, precisando de, de, de ter uma roupinha melhor. A primeira calça comprida que eu fui vestir, eu já tinha quase 12 anos de idade. Foi quando a minha mãe desmanchou a calça de um irmão mais velho e fez uma calça para mim, que me deu um orgulho danado, vestir uma calça comprida. Eram quantos irmãos? Nós éramos nove irmãos, Bom. e eu o ca caçula de nove irmãos. Meu pai trabalhando com muita dificuldade para sustentar a família, minha mãe costurando para poder é, ajudar na despesa, meus irmãos mais velhos também trabalhando né, e ajudando na despesa. Sabe, uma família de, de nove filhos dentro de casa não é fácil. Eu tenho a uma ideia que lá em casa eram os onze, né? Ah, então <laughs> e, e o tem seu relação. pai fazia o quê, deputado? Sempre. Meu pai na época, ele, quando meu pai era uma pessoa lavrador, que não tinha é, conhecimento, com, não tinha estudado. Ele, ele era muito trabalhador, ele pegava empreitas nas fazendas para desmatar, contratava aqueles montes de homens e, e levava para a fazenda para poder fazer desmatamento, fazer plantar é, lavouras, formar pasto. E às vezes ele passava 60, 90 dias sem vir em casa. E era. Tem um me chamava irmãos. essas pessoas assim, era gato. É, gato, gato, é. gato, né? É o famoso gato da época, e né? Contratava que Hoje falar gato né? para o jovem de hoje, eles não sabem o que, que é, é isso, né? Mas para quem tem a nossa idade, ou a minha idade ou mais, quando falar, ah, ele era gato, já sabe que ele era um, um, um empreendedor que pegava as empreitas e montava a equipe e ia desenvolver outro o serviço. 60 dias sem voltar em casa. 60, 90 dias okay. às vezes. Minha então, mãe, minha mãe e meus irmãos mais velhos trabalhando para poder ajudar no sustento da casa. Isso me deu muita determinação e todas as, vezes, todas as oportunidades que eu tive, eu, graças a Deus, Deus me abençoou e eu soube aproveitar. E comecei a vida é, como motorista de caminhão, depois fiz as economias, abri um verdurão, aí mudei o que eu puxava a boi para o Nordeste. Eu viajava para o Nordeste levando boi. E às vezes eu passava a semana dormindo duas horas por noite só. Dirigindo o caminhão. Dirigindo o caminhão com compromisso de pagar a prestação, que não era nada fácil. né e aí, depois eu, eu fiz umas economias e montei um verdurão. Comecei a puxar verduras em Goiânia, comprar verduras em Goiânia e trazer e vender no, aqui no norte de Goiás. E quando veio o Tocantins, eu já estava no comércio e, graças a Deus, com a criação do Estado Tocantins facilitou muito a minha vida e me deu a condição de crescer um pouco como empresário. Nessa época que o Tocantins foi criado, já trabalhava fazendo o que? Era, era do caminhão mesmo? Não, na época eu, eu era caminhoneiro, foi quando eu abri o Verdurão, logo, coincidentemente, foi quando é, criou-se o, o Estado de Tocantins em 1988, e quando, em 18, é, 1989 já eu abri o Verdurão, logo no início do, do, do Tocantins. Antes do, antes do governo é, tomar posse, o governo, é, o governo Siqueira Campos, eu já estava é, com o comércio, já em, montando o comércio. Uma coincidência, não foi nenhuma visão que o Estado Tocantins, não, foi a, a minha vontade, independente se era um novo Estado ou o Norte de Goiás, eu ia trabalhar com os Oxifrut e Grangeiros. E coincidiu que, com a criação do do, do, do Estado, certo. veio a, as grandes as empresas construir palmas. Então, era chegando com o vereador em Paraíso, meu irmão, o, o ex-vereador Damaso, o finado Damaso, que ia com a caminhoneta lá em Paraíso, atendia as cantinas das construtoras de palmas. Nem Isso. passava na cabeça Nem a questão passava de política. Não, nunca pensava em política. Eu comecei na política como cabo eleitoral, eu entendendo que nós precisava ter pessoas boas na gestão da nossa cidade. E aí eu é, a preocupação que tinha passado um gestor que para mim era péssimo, a administração dele tinha sido péssima e estava vindo um é um, um momento eleitoral que daria para escolher o próximo prefeito. E aí, na época, eu abracei a campanha da Virginia Avelino e saí como cabe eleitoral. Assim, eu trabalhava, cuidava do meu negócio, da minha empresa. Isso na Prefeitura de Paraíso. É, na Prefeitura de Paraíso. Mas eu não tinha vínculo com a campanha. Eu pegava o material e, à tardezinha, eu saía para a periferia, conta pedi, por conta própria, pedindo voto. E fiz um trabalho que deu resultado. Foi positivo, não só por causa de mim, por todo o trabalho da, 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 de quem eu apoiava e pelo nome que ela tinha na época. E ela foi eleita. E aí eu deixo uma curiosidade, pessoal, ah, mas o Damas era comerciante, foi lá ajudar, porque ele queria ter um vínculo com a prefeitura para poder facilitar a vida dele como empresário. Aí no primeiro mês que ela assumiu, quando ela assumiu em janeiro, ela foi comprar na minha empresa. Quando eu percebi que ela tinha comprado na empresa, que eu fui lá na prefeitura fazer o veginho, eu não quero atender a prefeitura. Mas ela ficou com raiva de que não, não fiquei com raiva. É porque eu ajudei a senhora por acreditar. E não foi para poder me beneficiar nem beneficiar a minha empresa. Eu quero que você compra dos outros comerciantes. E fique bem à vontade comigo, que eu estou satisfeito. E, e nós temos as que é o contrário do que a gente vê é, hoje em e dia. A, né? e, e nós temos as empresas, hoje, inclusive, temos quatro empresas no, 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 no ramo alimentício, mas nós não participamos de licitação pública, nós não fica vendendo para a prefeitura, para o governo, para o governo federal, para a Câmara de Vereadores. Eu posso até vender um órgão um, um público. Se o gestor for lá, comprar, pedir para emitir a nota e pagar. Né? Eu, agora, para poder ficar correndo atrás de licitação, não, não, não trabalhamos. Porque até é uma questão de política comercial mesmo. Eu acho que você tem que ser focado. Ou trabalha é, atendendo bem a população, ou trabalha através de licitação. São coisas distintas. E, às vezes, quando você vai trabalhar através de licitação, se você fica focado e você esquece da população, e aí as portas podem fechar uma hora para a licitação não dar certo, e o povo não, não, não te conhece e não, não vê você é no verdade. mercado. E a nossa empresa fica no mercado, graças a Deus. É, nós temos quatro empresas, dessas quatro empresas, todas elas, na, na atividade que nós exercemos nela e na região, a gente é líder, somos líderes. Então, quer dizer, eu tenho um distribuidora que fazendo é, de produtos alimentícios, higiene, limpeza pessoal também. A gente atende mais de 120 cidades do, do Tocantins, que é Dom Jazon. Aí temos a, o Bem Maior, que é um, um atacarejo em Paraíso. Que atende Paraíso e a região do Vale do Araguaia. E temos agora é, a Dama Fruta, que a, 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 é uma empresa que foi o nosso início, que é distribuidor de, de hortifruti granjeiro na região. Essa nunca parou. Nunca parou, desde quando começamos, ela nunca parou. E agora nós criamos a marca Jalapão, onde tem o café Jalapão, e montamos agora, no final do ano passado, o primeiro moinho de milho do Tocantins. Até o ano passado, qualquer é, produto. É, vindo do milho era de Goiás, ou de Minas Gerais, ou de São Paulo, ou do Paraná, do sul, sul e sudeste. Brasília, nós montamos um moinho. Agora, se você vai no mercado, você vê a marca Jalapão. Você vai encontrar o fubá de milho, vai encontrar lá a massa para cuscuz, o flocão de milho, o flocão de arroz. Tudo industrializado e, compra, e os grãos adquiridos do produtor tocantinense. É o Tocantins puro, então. É o né? Tocantins puro. É, o café jalapão a gente já provou. Já. É, Inclusive, café... é, até para ressaltar aqui, porque a gente tem, tem visto em muitos vídeos é, nas redes sociais falando de café falsificado e tal, e o jalapão tem uma coisa diferenciada, porque você pode moer o café lá mesmo no supermercado, né? Sim, com certeza, tá lá. E em o grão em lá, grãos, lá é A morrendo. pessoa pode abrir a embalagem, ver o café. Olhar a qualidade do café e botar para moer e levar para casa. Entendeu? moído na hora ali. Como nós temos o que já vem moído também industrializado, que da grande maioria, mas eu, assim, com, com toda humildade, é um produto que não perde para as marcas nacionais aí. E a, a Jalapão está começando no Tocantins, agora começamos a abrir mercado no estado do Maranhão, e espero que nesses próximos 10 anos. No máximo 15 anos, nós vamos estar no Brasil inteiro e até exportando para outro país. Imaginou, quando tinha 16 anos, foi pedir a moça em casamento? Você falou com o sogro nessa época? Na verdade, naquele tempo, se Ou fosse. Fugiu. Se fosse pedir para casar, não casava. Calava não né? era com 16 anos, a menina com 14, né? Nós tivemos, foi que fugir mesmo. Casamos e foi uma surpresa. Todo mundo contrariado, tanto meus pais como os pais dela, entendeu? E depois ela virou uma paixão dos meus pais e eu virei um grande amigo dos pais dela e uma família que... É, Falcão diz que foi abençoada por Deus, graças a Deus. Hoje eu tenho quatro é, filhos, porque eu estou no segundo casamento, na verdade. Meu, meu casamento deu certo, 26 anos de casamento. E construímos um patrimônio. Eu tenho minha ex-esposa como uma grande amiga, ela, ela, ela me tem como um grande amigo. Nós temos netos, em comum lá, quatro netos. tem tenho um neto com 13 anos, outro com 11, outro com 9, outro é, com, com 8. E não combinamos mais, ah, vamos separar, vamos separar, e se, se tornamos amigos. Agora tô estou segundo casamento, tenho um, dois filhos de cinco anos, que é o Theo e o Henrique, que são mais novos do que meus netos. E o engraçado é que, que quem me conhece, quando eu vejo os, os grandes, os, os meus netos que já são maiores do que eles, cheguei e fala assim, benção, tio". <laughs> Tem isso, né? É bacana. Agora... Imaginava, não imaginava, né, com 16 anos, que um dia pudesse. Eu não vou nem falar de política, né, de deputado federal, de presidente de Assembleia, mas de ter um, uma estrutura tão grande assim, no empresarial. É, não, não imaginava, é, e a, apesar de eu não ter nenhum orgulho nem dizer que sou mais que ninguém. Eu, eu sou o, o mesmo azil trabalhador de quando fazia feira. Mas naquele momento, aquele, é, que eu ia para a luta e tentando buscar mais condição, era só com a preocupação. De dar para meus filhos o que eu não tive quando criança. Ele, se eles sentir vontade de comer alguma coisa e ter em casa, ou então ter o dinheiro para comprar, como nós temos hoje. E não, não pensava em política e nem pensava, ah, eu quero ser isso. Lógico, eu sempre quis como eu quero hoje, ser um pouco mais do que eu sou. Porque se a gente se acomodar, a vida para. A gente tem que ter objetivo, tem que ter é, vontades. Né? Desejo. Tem que sonhar, de né? Tem que sonhar. A pessoa que não sonha, ele morre é aí, muita ele, em vida. Senão, né? Né? Ele está vivo ali, já perde, ele termina se sentindo incapaz. Então, é sonhar no crescimento. E esse crescimento, é como eu falo nas nossas empresas lá: a maior riqueza da empresa, no que ela ganhou durante o ano, é se ela aumentou o quadro de, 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 de colaboradores porque se a empresa cresceu economicamente, mas a, a, a família da mas que eu falo dos, dos, dos colaboradores não aumentou, a empresa não cresceu. Quanto mais colaborador a gente tem na empresa, porque mostra que a empresa cresceu. Se está precisando de mais gente trabalhando, é porque a empresa está crescendo. Dessa forma que a gente tem levado e tem dado certo e sem ganância, sem, é, é, sem usura e sem querer usar a, o, outros de escada, sem trabalhando da maneira correta, transparente e levando a vida com seriedade e eu tenho a, gra a gratidão de ter dois filhos que é o Egnaldo com 42 anos minha filha Dani com com 36 e tem meu genro Rafael que trabalha junto conosco nas empresas a minha nora Juliana então é meus filhos meu, é, meus quatro filhos e minha esposa ajudando para poder continuar a vida trabalhando e gerando emprego gerando emprego eu fico agora agora me caiu aqui a ficha de entender melhor o trabalho que o deputado vem fazendo ao longo dos anos aí de distribuir os brinquedos para as crianças todos pois. os anos. Eu, agora, quando você estava tá falando aí na sua história, eu voltei lá naquele tempo que da pro... calça do irmão para vestir. Aquele projeto ali eu, foi um projeto realmente que eu não fiz por causa da política, ninguém, ninguém entendia. Mas onde eu estava falando que as pessoas. Porque eu fazia o um projeto, eu comecei, eu era deputado estadual, eu comecei em 17 cidades. No segundo ano, foi para 27 cidades. Aí, a liderança me cobrando, o, o povo me, me pedindo para levar para a cidade deles. Aí, foi depois para mais de 40 cidades. E chegou ao último que eu fiz: a, já era 67 municípios. E quando eu entregava os brinque, brinquedos para as crianças, era tão voltado para as crianças que nós não exigíamos que o pai estivesse acompanhando para poder receber. E nem convidava. Líderes que tinham apoiado politicamente, convidava todos que quisessem participar. Toda a sociedade. Toda a sociedade. Onde tinha prefeito que não tinha me apoiado, vereadores, chegava para poder participar, era bem-vindo e estava junto conosco, as crianças pegavam o brinquedo. E o que eu mais me divertia, que, que para mim era o máximo, era aquela criança que pegava um brinquedo e ficava arrumando um jeitinho de pegar o segundo. E às vezes, quando eu via passando na rua, uma criança com dois, três brinquedos na mão. Imagina a felicidade daquela criança, naquele momento, de um brinquedo que é baratíssimo. Eu, e de eu, qualidade, é, né? De, é, mas era baratinho, se você for pensar, mas ficar tão feliz. Mas aquilo para criança era uma coisa fabulosa. E depois eu não tive mais. Ah, e aí eu digo aqui: e e era compra com recurso próprio, da nossas empresas. Nós tínhamos uma reserva durante o ano da empresa, e a empresa adquiria esses brinquedos, e eu fazia esse trabalho de distribuição. Eu não levava o nome da empresa, mas eu levava o nome de Osíris Damasos casando uma coisa com a outra. Quando nós não conseguimos mais manter o projeto, porque ficou muito caro. Tinha que comprar os brinquedos, pagar antecipado para poder comprar com preço melhor, Nós comprava em São Paulo, comprava a quantidade, aí depois nós tinha uma logística para poder distribuir os brinquedos que tinha que ir os caminhões para poder levar os caminhões, Verdade. levar os brinquedos. Aí tinha que ir o carro para poder levar a equipe para poder a, a ajudar a nós a distribuir os brinquedos, porque tinha uma divulgar equipe. Divulgar na cidade, divulgar na cidade, pagar o carro de som, quer dizer, era uma despesa altíssima. Aí se fosse para me regredir o trabalho, e as pessoas não iam entender. Aí o que aconteceu? Teve um ano que, pela quantidade de cidade nós não demos conta de fazer, não tinha reserva suficiente para poder fazer a mesmo tanta cidade, eu terminei interrompendo o trabalho e depois eu não pude retornar porque realmente poderia parecer eleitoreiro, porque já estava aproximando um ano de eleição novamente. Aí eu tive que parar. eu fiz isso sem em campanha política. Não era antes de eleitoral. Eu, fiz eu lembro. E antes que eu já estava como deputado vinha, estadual. É, Vi Araguaína lá, as crianças brincando, cama elástica, palhaça, aquela brincadeira. Levei, toda. levei em várias cidades. É, Filadélfia, é, aqui em Aliança. Quer dizer, eram 67 municípios. E aí, se eu não tirasse do município, as pessoas, ah, da mais não quer mais nada comigo aqui, não, com, o, com a minha cidade, não, porque nem que ele não veio mais, foi na outra. E era divulgado através da rede social. Né? A rede social lá divulgava, ficava sabendo. E o tanto de ligação de pessoas para é a distribuição de brinquedos para a minha cidade. Mas aquilo é maravilhoso. E, aquilo, e esse é um projeto, Gerônimo, que o governo do Estado tem condição de fazer, sem dúvida. Mapear quantas crianças nós temos no Estado e, e, e crianças de baixa renda e levar um brinquedo em época na, no Natal ou então no dia das crianças, isso é um projeto barato para o governo do estado. E isso com certeza, eu, se eu tiver a oportunidade de ser governador do Tocantins, é, é um dos programas que eu vou ter no meu governo. É cuidar das nossas crianças, dar alegria e felicidade para nossas crianças, dar condição para os nossos adolescentes de ter satisfação de estudar, de ter motivação para poder buscar um curso superior, despertar nos nossos jovens o empreendedorismo. Imagina essas crianças orientadas a, a partir dos 12 anos, o que, que é empreender? O que, que é uma, como que uma empresa funciona? Como que as máquinas gera riqueza? De que forma que se pode fazer? Cursos, treinamentos e bot, e colocando na mão do do, do, do do fazendo com que os nossos jovens apenas desperte para isso, porque eles têm tudo na mão. O que nós temos de informação anda é no celular é, na a mão. É até mais fácil, muito né? Muito fácil. Agora o que, que acontece? Falta a orientação para despertar isso nele neles os jovens às vezes focados no dia a dia de sua vida e às vezes preocupados com os estudos ali aquela e às vezes não, não investiga o que é uma indústria o que é um comércio como que funciona é, determinadas empresas porque quando eles passar a se, é, procurar entender bem o como funciona uma empresa como que funciona uma indústria com certeza vai despertar nele a sua vocação e essa vocação pode se tornar um grande empresário. É verdade, muito bacana. Mas já já vamos tratar de política, mas antes eu quero é, ver como é que foi essa passagem. O, o deputado disse que entrou para ajudar a candidata a prefeita Virginia Avelino, que foi eleita prefeita de Paraíso. Sentiu o gosto naquela época de, de pedir voto, mesmo sendo para uma outra candidata? Na verdade, Geral, assim, é, não é que eu tinha boas condições financeiras, eu era comerciante bem situado na cidade de Paraíso. Eu fui para a campanha como cabe eleitoral. E as pessoas. De me graça! Viam de graça, sem, sem compromisso, sem nada. Aí as pessoas me viam na campanha pedindo voto. Eu acredito que eles imaginam, o Damaas tem vontade de ser político, porque está participando. Né? Mas passou esse momento, ela foi eleita. Quatro anos depois, chegando a outra campanha eleitoral, o vice-prefeito, é, na época, era o candidato do nosso partido, que eu era do MDB, do PMDB. E. E a oposição, eh, criticando demais ele, e crítica muito pessoal, aquela coisa, aí eu fui motivado por alguns companheiros para me colocar o nome também como pré-candidato, apenas para tirar o foco, entendeu? Do, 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 do vice-prefeito, para poder as pessoas ficarem na dúvida de quem seria o candidato e talvez eh, não antecipasse tanto a, a, a campanha eleitoral. E aí eu aceitei. Coloquei como para contribuir com a campanha dele. Inclusive fui lá falar, conversão com ele, tudo não, é para contribuir, bacana, vamos. Aí só que foi criando um corpo a campanha, o nome de Osiris Damaso, e no fim eu não, não tinha experiência política para isso, maturidade política, para poder entender o processo assim, é, perceber o que estava acontecendo, quando eu me deparei, tinha um monte de deslizes já envolvido com o meu nome, e já não queria mais abrir mão da, da minha candidatura. Aconteceu até um fato inédito lá em Paraíso, é que fizemos uma pré-convenção dentro do MDB para ver quem era o candidato, aonde o vice-prefeito foi eleito por três votos a mais do que eu. Aí eu parabenizei e ia apoiar. Ah, mas não, não fui atrás, não, não procurei questionar, pelo contrário, apoiando, mesmo que era, porque era a minha intenção. Mas dois dias depois chegou uma determinação do Diretório Estadual que tinha tido conhecimento de uma pré-convenção e que não tinha validade nenhuma e que as convenções do MDB era ia ter dia e local anunciado pelo diretório estadual aí voltou tudo é, a novamente estaca zero. a estaca zero e o pessoal não dá uma seca candidato. Eu falei, não sou eu já, não olha aqui o que aconteceu e você tem que ficar com o nome até chegar na convenção eu não trabalhei não fiz grandes esforços e, quando chegou na convenção, eu fui eleito pela convenção o, o, o candidato do MDB. Aí se tornei candidato a prefeito, fiz uma campanha maravilhosa, a campanha... A primeira. A, a primeira campanha, a campanha bonita, que até hoje eu tenho saudade, mesmo tendo perdido. entendeu Perdi por 347 votos. Uma, um colégio eleitoral de 22 disputando mil eleitores. Disputando com? Disputando com o Ida Lencar. Era o que foi o que ganhou as eleições. Já era ex-deputado, né? Ele era deputado, era deputado e mandado. E estava indo candidato, era é, é, ex-deputado e no meio do mandato indo para é, prefeito. Aí teve também a candidatura do. Se eu não me engano, parece que era do Zé Geraldo. E tinha mais um candidato, salvo engano, Paulo Tavares. Dividiu Paulo bem os votos. Aí era, aí era quatro, né? e eu... Que liderei a, a campanha o tempo todo, e na última hora, o povo acreditando que eu ia ser eleito pelo movimento da cidade, e na hora eu perdi por 347. Aí depois é que eu fui descobrir que o TRE, na época, não sei por qual motivo, cancelou naquela época 1.600 títulos de uma cidade, de 22 mil eleitores, não sei por qual motivo que cancelou, e eu pude perceber que tinha muitas pessoas que votaram em mim, que quando foi votar não conseguiu votar, perdi por 347 votos. Mas foi uma derrota que para mim foi vitória, porque quando se passou os quatro anos. O da Damares, cidadão Osíris Damares da Damares, empresário Era amigo do povo de Paraíso E o povo continuava tendo respeito por mim E o gestor saiu de uma maneira assim é, Desastrosa, né? De uma maneira assim, é, é. sem popularidade E o, o nome ruim na cidade E é tanto que não se elegeu mais Candidatou várias vezes A prefeita, a deputada E não, se, não conseguiu mais se eleger Você pensa assim, se tivesse direito prefeito O que, que você tinha feito em Paraíso? Ah, com certeza eu tinha feito uma grande gestão porque não que eu já tinha uma experiência de, de um grande gestor, mas sempre que eu, quando eu vou fazer alguma coisa, eu faço com muita responsabilidade, com muita determinação e eu tenho a humildade de tudo que eu vou fazer, quando eu não tenho o conhecimento pleno do que eu estou fazendo, eu buscar entendeu? pessoas profissionais que conhecem buscar me capacitar e opiniões. É o que eu vejo que nós temos que fazer tudo na vida: fazer com responsabilidade, com determinação e ter a humildade de falar Isso aqui eu não tenho conhecimento pleno para poder eu saber o resultado. Então eu tenho que buscar ajuda e auxílio de alguém que tem, realmente tenha é, conhecimento nessa área. Aí nessa época já começou a conhecer de perto os líderes, né? Sim, Siqueira é? Campos, Brito Sim, Miranda. Aí eu, eu passei a, a conhecê-los né? e alguns deles já também me conheceram, porque tinha sido candidato. Logo em 2002 eu me candidatei a deputado estadual. Fui o 22 segundo mais votado para o estadual na época e fiquei como primeiro suplente, porque a legenda do MDB era muito difícil. Pesada. Pesada. E eu passou dois anos depois, é, quatro anos depois, eu candidatei novamente em 2006 a deputado. Fui o vigésimo mais votado, tive, aumentei 33% dos votos e ainda fiquei de primeiro suplente. Aí até que eu sa, é, saí do MDB, fui para outros partidos e, e, e assumi como é, deputado e de lá para cá graças a Deus nunca mais perdi a eleição e sempre com um crescimento bem é, gratificante de uma eleição para outra e o melhor de tudo longe das páginas policiais né Delgado? graças a Deus Gerônimo isso aí é o seguinte é, nem se tentar me colocar vão conseguir porque eu conheço meus atos sei do que eu, o porquê que eu estou na política e o que eu quero com a política e eu sempre falo para as pessoas a única coisa que eu tenho certeza que o povo só vai me respeitar se eu respeitar eles. E a maneira de respeitar o povo não é só dando atenção, é trabalhando de uma maneira honesta, transparente, para que as pessoas possam enxergar na gente, não uma pessoa, um aproveitador ou uma pessoa corrupta, mas uma pessoa séria que tenta fazer o melhor. Hoje a gente observa aí que o deputado Osiris Damas vem se reunindo com líderes, ouvindo as comunidades, os municípios onde já passou pedindo voto para deputado estadual, reunindo com essas pessoas, com esses líderes, debatendo um projeto maior, né? Não, sim, eu fui eleito deputado federal é, quando, no momento em que a maioria dos amigos, dos companheiros, achou que eu estava correndo um risco de ficar sem mandato. E fui o segundo mais votado segundo do Estado. Voto, quase 60 mil votos, e só, né? E uma observação, só tinha três prefeitos me apoiando. Tive quase 60 mil votos, o segundo mais votado do Estado. E hoje, não é que eu não, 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 não quero, não gostei de ser deputado federal, foi maravilhoso, mas eu vejo que a minha vontade de fazer pelo Tocantins é maior do que as minhas condições que eu tenho hoje. E como eu sei que a minha capacidade, o meu conhecimento, só vou dar conta de realizar. É, muitas ações se eu for governador dos Tocantins. Não, hoje eu já ando no estado do Tocantins, conversando com os amigos, conversando com os líderes e com a população, pedindo o apoio para o governo do estado. É esse trabalho que eu estou fazendo com muita determinação, com muita vontade de chegar ao governo do estado, porque eu tenho certeza que vamos fazer uma, uma belíssima administração. E a diferença, deputado, de ser o gestor em torno de supermercado, de, de empresas que vendem produtos alimentícios, para um deputado que tem o poder ali de determinar, de indicar emendas para o município para fazer obras públicas. Sim, é como eu coloquei as minhas emendas, eu tenho hoje a alegria de, de ter recurso do governo federal, através de emendas parlamentares de minha autoria, em quase 139 municípios. E vou chegar aos 139 municípios, que esse ano ainda tem a emenda do final do ano para o, para o próximo ano. E aí, eu vou concluir o centro do nós um município. Então, é muito gratificante você passar numa cidade, onde você vê uma escola que foi reformada com a emenda sua, onde você vê uma quadra de esporte construída com recurso seu, onde você vê um campo de futebol com seu recurso, ruas pavimentadas, como nós, antes de ontem nós estávamos inaugurando lá em Nazaré, as ruas onde só era lama, e as mulheres felizes da vida em que a lama da porta da minha casa acabou. Graças a, a, ao, ao trabalho do prefeito e o deputado Osiris Damás Como nós inauguramos antes de ontem, também lá em São Miguel, um, pré, um Passo Municipal, lá, o prédio da Prefeitura, que está lá, Palácio é, Samambaia, uma grande obra com a emenda parlamentar minha e do, deputado, e do senador Irajá. Quer dizer, o prefeito juntou as duas emendas e construiu um prédio belíssimo. Então, você vai vendo a, a, o que pode ser feito, o resultado, e, né? o resultado do, do teu trabalho. Então, a gente tem a noção: o, o que, é que eu posso fazer mais? Trazer mais recursos durante mais quatro anos, como deputado federal, seria gratificante. Mas eu entendo que qualquer um outro que chegar no, na, na Câmara Federal vai ter a oportunidade de fazer o mesmo. Eu quero um desafio de pegar um Estado ainda com poucas indústrias, com, com a, a economia é, pujante e, ao mesmo tempo, não, não bem aproveitada. Porque o, hoje o que nós produzimos de grãos aqui, é o agronegócio, é muito forte. Nós temos que dar um apoio para o produto rural, nós temos que dar um apoio para a agricultura familiar, nós temos que incentivar, motivar para que os empresários investam no Tocantins montando as grandes empresas e, e começando de pequenas às vezes. Hoje, era para você ter uma ideia, é, as pessoas falavam nós temos que uma esmagadora de soja, tem que ser uma multinacional que é, é bilhões, trilhões para montar. E realmente é bilhões para poder montar uma esmagadora de soja. Mas tem máquinas pequenas que esmagam soja que o pequeno empresário pode tem condição de adquirir, esmagar a soja, vender o óleo in natura para as refinarias, para essas grandes empresas que é o que eles querem, que aumenta a produção deles e sobrar o farelo de soja que é riquíssimo, entendeu? Porque o farelo de soja é, das, das grandes indústrias eles deixam com menos de 1% de oleosidade o farelo da soja, quer dizer. Aí, a, a, o farelo de soja dessas, dessas mini indústrias, deixa dessas pequenas indústrias, as mini indústrias, eles deixam com mais de 5%, entendeu, de oleosidade, mais rico, mais proteína. Então um farelo riquíssimo. Isso para vender esse farelo, pode produzir o tanto que for, não tenho dúvida disso no Tocantins, que não precisa sair da porta da empresa para poder vender. O, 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 o pequeno é, produtor rural vai vir comprar na porta da empresa para poder levar a ração para os animais. Vai, aí é mais leite, é mais carne, é mais produção, é mais geração de emprego. E como nós temos no Nordeste, lá tem empresa lá que tem um, comprou uma máquina, depois foi para a segunda, tem empresa que já tem 17 máquinas esmagando soja, quer dizer, de um empresário que começou pequenininho. Lógico que não, com essas máquinas ele nunca vai chegar a, a refinar o óleo. Mas ele continua vendendo o óleo in natura para as indústrias e vendendo o, o farelo de soja para o pro, pro produtor. E gerando renda, né? Gerando renda, gerando emprego e gerando divisas para o Estado. Isso é um, é um dos seus pontos para... Pra melhorar com a condição de emprego e renda no Tocantins? Sim, o emprego e renda é dar oportunidade para as pessoas trabalhar, mais liberdade, mais condições de trabalho, diminuir o estado e, e, e mais a população é tirar um pouco da, é, não é só tirar a carga tributária é ajudar com infraestrutura, com apoio, com treinamento, com, é, com, com estradas, entendeu? Com, de, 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 uma infraestrutura no geral em que faz com que facilite a vida do empresário. Facilitando a vida do empresário, a gente quer dizer o quê? Vai dar a oportunidade de gerar mais empregos. Gerando mais emprego, gera o que? Mais qualidade de vida. É, gerando mais qualidade de vida, gera mais divisa para o Estado. Porque tudo que nós compramos hoje, nós pagamos impostos. É verdade. A gente, deputado, tenta ter uma noção assim, porque eu tenho o meu ponto de vista, que eu ando do Estado, conheço também boa parte do Tocantins, mas o deputado Osiris conhece também o tocantins inteiro e olha com a visão de empresário e de deputado de homem público dá para fazer uma diferença disso aí com certeza com certeza eu acho que a gente tem que ter a habilidade é, eu passo numa cidade eu vejo uma situação que é questão política de falar isso aqui precisa ser levado entendeu para discussão para que resolva para que possa se resolver ao mesmo tempo que eu estou viajando, eu vejo uma empresa ou vejo um, um imóvel. Eu falo aqui, ó, aqui caberia uma empresa assim, assim, que daria resultado. Né? Como minha esposa me fala, assim, Rodrigo, parece que anda no mundo, prestando atenção em tudo. Quando eu passo, aqui, eu olho o tamanho de um terreno, eu imagino, já, eu, eu dou conta de observar, assim, aqui são tantos metros quadrados, isso aqui caberia uma empresa assim, essa localização é muito boa para isso. Tal, quer dizer, é o um dia a dia que a gente, eu passei a vida estudando, empresa. Porque eu, por necessidade de crescimento. Então, eu, eu, eu fui presidente da Atos, Associação aqui do Supermercado. Hoje, eu estou como vice-presidente da associação. Faço parte da DAT, que é a Associação dos Atacadistas Distribuidores do, do Estado. E já participei de tantos fóruns, de tantas convenções é, empresarial, é, e, e tantas palestras. Vai só não aprende se não quiser. Não, mas Viveu, né? Vivi e, e discuti. Tive, já, como diz, já ouvi tantas pessoas de sucesso falando é, o que, que é uma empresa é, para ter resultado, o que, que é uma empresa de sucesso. Que aí você termina aprendendo um pouco. E esse aprender ele termina você vivendo que você consegue colocar em prática na política. Não de uma maneira para que as empresas dependam do, do, do gestor, pelo contrário, para que as empresas sejam mais independentes, precisar cada vez, cada vez mais precisar menos dos do, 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 do gestores públicos. E isso é o okay, que Com infraestrutura que você tem que proporcionar para todos, que automaticamente vai influenciar é, para as empresas é, ganhar dinheiro. Se você tem uma empresa, uma transportadora, você precisa de que você precisa ter de estradas Estrada boas, boa. que o teu caminhão quebrou, o caminhão da tua frota vai quebrar menos, vai estragar menos pneu, vai te dar mais lucros. Vai te dar mais resultado para a sua empresa. Isso. Se você tem mais resultado, você investe mais na da empresa. Quando você investe mais, você gera mais vagas de emprego. Isso. E é uma consequência. uma, uma corrente, né? Época. Agora, é, na sua visão hoje, qual é o, o, o panorama que o empresário tocantinense vê hoje, o Tocantins, tanto no âmbito empresarial como também político como é que tem essa visão do empresário hoje olha o empresário a pessoa que está com opções de investir é, e escolher a região que ele vai investir primeiro ele olha segurança política e segurança jurídica porque não adianta o empresário ele sabe que a, a, as leis podem mudar de uma hora para outra e viabilizar o seu negócio então ele, ele vai onde tem mais confiança onde que ele possa ter realmente mais segurança do que está no seu investimento. Esse é um lado que a gente tem que preocupar para poder fazer, a, atrair novos investidores para o Tocantins. Da mesma forma, o, o grande empresário e, e quem tem conhecimento, ele para poder investir, ele, primeiro ele vai ver o, o público consumidor. Infelizmente, ainda o, o, nós não temos uma população é, que, que atraia esses investidores, porque nós passamos de pouco mais de 1 milhão e 600 habitantes, né? No Tocantins. E aí, o que acontece? Ele não vê esse público. Aí, aí o que, que ocorre? Matéria-prima. Matéria-prima nós temos sobrando. muita Nós temos grãos aí produzindo de uma maneira, exportando para outros Pô, países, também. e de qualidade, exportando para outros países, isento de uma lei federal, da lei Candir, que é, criou essa política no Brasil e exporta. Aí você imagina, os grãos são produzidos no Tocantins, exportados para outros países. E quando nós produzimos, o produtor do Tocantins vende o grão para outro Estado, quer dizer, para um, um, um irmão vizinho aqui do Estado, aí é tributado para vender para os estrangeiros é isento. Quer dizer, é uma lei, mas dá para poder buscar quebrar isso, não acabando com a lei, porque senão quebra os produtores, quebra o país, entendeu? Que continue esse incentivo mas que para a exportação, né? mas que tenha incentivo para poder vender dentro do país também, aqui dentro, dentro do Estado. Então, se você der um incentivo, e tem várias maneiras, que não dá para poder resumir tudo aqui agora, para poder o investidor falar não, a vantagem está no tocantins, porque eu tenho esse incentivo, esse, esse, que eu vou ser competitivo. Eu, entendeu? E a, a qualidade do grão, a qualidade desse, de, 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 da, da matéria-prima, que você tira da, da, da roça, a, da lavoura, com menos de 30, 40 quilômetros, tá dentro da indústria. É diferente de um produto que foi é, produzido, foi armazenado, seis, oito meses que vai chegar é, é, para ser é, transformado industrializado. e industrializado. Aí essa transformação não tem a mesma qualidade, o produto não tem a mesma qualidade. Deixa um pouco a desejar. Então nós temos tudo aqui. Basta ter vontade que nós, fazemos do que, que o, nós temos condições de fazer o Tocantins é, avançar bastante. E com certeza. Aí a população vai aumentar, não é só do, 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 dos recém-nascidos, não. A população vai aumentar porque muitos vão mudar para o Tocantins para poder investir. Aumentar. Uma população que está de 1 milhão e 600, com 4 anos, não tenho dúvida que vai passar de 2 milhões e aí daí para frente ninguém segura mais o Tocantins. Tá certo. Já já a gente vai falar da política, mas agora eu quero um espaço para falar com você que está nos acompanhando. Nesse bate-papo aqui hoje com o deputado federal Osiris D'Amaso, que é pré-candidato a governador do Tocantins e aqui já contou um pouco da história da vida dele. E a gente quer que você nos ajude a chegar mais longe, levando o nosso programa, os nossos vídeos a mais gente, a mais pessoas. Para que mais pessoas tenham conhecimento daquilo que está acontecendo hoje no nosso querido Tocantins. Bacana? Estamos em todas as plataformas com o nosso podcast. Todas as terças, às 8 horas da noite. Bacana? E continuando o nosso bate-papo, deputado, qual a sua visão hoje do cenário político que vive o Tocantins? Olha, o cenário é um cenário ainda totalmente aberto. Não tem nada definido. Eu vejo, e através de pesquisa, inclusive, não só por eu estar observando, através de pesquisa qualitativa e quantitativa, é, a população ainda não está é, envolvida com o processo político. A, a, a grande massa, correndo no seu dia a dia, ainda não colocou atenção para política, talvez até esperando também a época certa, de, as convenções, para definir quem são os candidatos. Aí é que eles vão formar opinião. E eu vejo que no meio político já tem a articulação já de, umas três, de umas quatro candidaturas, melhor dizendo, quatro candidaturas aí, é, já é, criando corpo e buscando os entendimentos partidários para poder é, disputar as eleições. E estamos pegando um momento de, de uma legislação é, que é nova para todos nós. Né? Acabou as coligações na proporcional. Então, quando tinha a coligação na proporcional, esse momento era mais caloroso. Era, agora ficou de uma maneira que cada um já sabe quem é seu time para disputar, para deputado estadual, para deputado federal. E aí vai esperar o quê? As coligações da, da chapa majoritária. E agora é que os líderes estão colocando o nome, e muitos é, ainda não têm o seu grupo ainda pré-definido, ainda estão tá criando, eu acredito que não tem nenhuma candidatura ainda totalmente é, organizada para disputar as eleições. Em reunião com a imprensa, inclusive, o senhor mostrou que o partido do PSC já, é, com a sua candidatura, que é uma candidatura irreversível, ou seja, o senhor está firme mesmo nesse projeto. Sim, o meu propósito é ser candidato a governador, não estou brincando de ser candidato, até porque, Geraldo, eu, eu falo com toda humildade, se eu fosse disputar uma reeleição de deputado federal, eu, eu iria ficar entre os dois, três é, deputados mais votados do Estado, pelo trabalho, pela base que eu fiz, que eu tinha e o que, que eu construí durante esse mandato. Né? eu não estou jogando isso fora, pelo contrário, eu estou pegando esse, esse conhecimento e essa amizade que eu fiz no Estado e, e, e esse crédito que eu tenho com a população para poder vir como candidato a governador. Na minha campanha de deputado federal, eu tive três prefeitos me apoiando e fui o segundo mais votado. Hoje eu estou como pré-candidato a governador, eu não tenho os três prefeitos, mas eu acredito que depois que realmente eu lançar a candidatura, eu vou ter mais de 30 prefeitos me, me apoiando na minha candidatura de governador. E com projetos, com propostas. Não com estrutura de campanha, mas um compromisso de uma gestão participativa, que a população possa ter uma participação é, efetiva no meu governo. Então, eu não, ah, mas algumas pessoas, o massa está tentando cavar a vaga de vice, vaga de senador. Não, eu não, não sou pré-candidato a senador, não quero, como já falei para várias pessoas. Como já falei, não sou candidato a vice, eu sou candidato a governador. E vou construir meu trabalho. É difícil o projeto, não tenho dúvida. Há uma distância daqui até as eleições, né? mas a minha experiência que eu tenho e a coragem é dá para as pessoas entender que eu sou candidato a governador, não estou brincando. Na sua visão, qual é o ponto principal ou os pontos principais para se consolidar essa candidatura? Eu digo o seguinte: a consolidação de qualquer candidatura, porque na verdade quem elege é o povo. É o povo que sustenta essa pirâmide da política. Mas o povo ele fica muito distante. E, principalmente nas cidades menores, é, esses, é, os líderes é que carrega esse povo junto com eles. Os vereadores, o, o presidente de associação, prefeitos. de sindicato, prefeitos, é que carrega esse povo. E, às vezes, o povo fica esperando a manifestação desses líderes. Esses líderes já olha com, com mais cautela para quem é os nomes, de que caminho estão tá, é, é, tão indo e aonde é que os líderes estão se agrupando com mais facilidade, que dá perspectiva de vitória de uma eleição. Então eu acho que nesse momento agora é, é, são líderes importantes numa decisão que nem né, eles ainda tomaram decisão, para estão também analisando para ver quem é que realmente vai criar. É, corpo para disputar a eleição e dar essa confiança que, é um, que será um candidato competitivo. E é esse trabalho que eu estou fazendo, sem é, botar ninguém na parede, mas levando a minha, a minha mensagem, a minha palavra determinada de ser candidato a governador, na expectativa de formar um grande grupo, um grupo que seja vencedor nas eleições e que seja vencedor na, na administração também. E a gente já aproveita para fazer a nossa pergunta que fazemos a todos os nossos convidados na sua visão então no seu desejo qual seria a chapa ideal olha chapa ideal é tão difícil de falar porque tem tantas pessoas importantes que não dá para poder você dizer esse é mais importante que o outro talvez seria é, nomes que poderia facilitar ganhar as eleições agora a chapa ideal eu vejo que todos os pré-candidatos têm a sua qualidade até porque se são destaques na política porque tem qualidade Pode, mas todos nós, todos nós também temos nossos defeitos, nossas dificuldades, então, as nossas limitações. Então, eu vejo que hoje, que quem está com mandato hoje no Tocantins, todos têm chance. E eu falo de mandato, que às vezes você pode pensar que o, o, o melhor vice tem que ser um deputado federal e, de repente, pode ser um vereador, que pode ser o melhor vice. Então, não dá para poder julgar as pessoas assim. Eu vejo que tem muitos nomes bons e todos nós, o pré-candidato, tanto o Paulo Mourão, do PT, como o... O governador Wanderlei Barbosa, é, do republicano, como o Ronaldo Dimas é, do PL, eles estão em um trabalho com, com consistência de fazer uma grande chapa, como eu estou também. Então eu vejo essas quatro candidaturas aí praticamente é, que irá disputar as eleições. E a importância desses líderes é o que formar um, um, um time mais forte. Seria o que aglutinar mais líderes mandatários, porque eles já têm uma história, eles já têm uma, uma imagem conhecida, fica mais fácil de atrair o, o apoio da população e, e dar mais credibilidade para qualquer candidatura. Então, não dá para poder dizer se assim, esse nome, a chapa dos sonhos. A chapa dos sonhos, para ser vitoriosa, se todos desistissem para o governo e composto comigo, eu tô que seria a chapa dos sonhos. Mas eu sei que não, isso é impossível acontecer mas eu respeito todos os pré-candidatos a governador, como eu tenho o desejo Tem aí hoje nós temos aí seis nomes é, como pré-candidato a senador, né? Seis nomes que podem vice até agora poucos nomes estão se colocando como vice. Eu não, não quero nem citar para não valorizar um ou o ou desmerecer o outro porque poucos nomes falam na possibilidade de ser candidato a vice. Eu acho que vai ter nós quatro vamos ter uma luta para poder é, despertar o melhor vice. E eu tenho certeza que a melhor dupla vencerá as eleições. E o Senado praticamente é uma candidatura independente, porque com essa nova legislação, entendeu? imagina, é, no passado não, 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 não poderia contar com a candidatura de Senado avulsa. Hoje é, seria, teria que compor uma chapa. Hoje nós já temos a, a, a opção de formar uma chapa e ainda vêm outras candidaturas à vossa acompanhando o, o, o mesmo projeto e disputando o mandato de é, a senador, mesma vaga, né? disputando a mesma vaga numa eleição majoritária. Hum. Olha, quem for mais votado é eleito senador. Agora, com quatro candidatos a governador, eu acredito que tem um segundo turno, aí a pessoa tem que levar o pro, pro segundo turno, o segundo turno, aí se agregar mais e, e ganhar as eleições. Osíris Damasio, que tem trânsito em todos os grupos políticos do Tocantins, né? Ô, Geraldo, é, é, isso é minha característica, ser amigo de todo mundo. Eu, eu Desde quando eu comecei, eu não tenho um político que eu não pego na mão dele. Eu não tenho um político que eu não converso com ele. Eu respeito todos. Eu posso não comulgar da mesma ideia, não compartilhar da, do, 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 do mesmo grupo ali de algumas coisas, não participar diretamente, mas não sou inimigo. Então, eu sou aberto a todos e, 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 e ouço e, e coloco a minha, a minha fala para todos também assim, com tranquilidade. Então, eu, hoje eu vejo muitos vídeos importantes no Tocantins que já tem uma história. Que no presidente mencionar quem é, que o povo já sabe. Cada um tem a sua história. Quanto, quem tem mais tempo tem mais história. Talvez coisas, mais coisas para mostrar que fez. Como tem também algumas é, rejeições pelo tempo que está na política. Só quem vai avaliar isso é a população. Agora... Deputado, para encerrar, se o senhor pudesse agora olhar no olho do Tocantinense, de cada um, e passar uma mensagem para que ele acompanhasse aos eles Damaso nessa pré-campanha, no seu projeto, no seu sonho de ser governador do Tocantins, o que, que o senhor diria para ele agora? É, eu gostaria que ele olhasse minha biografia, que o eleitor tocantinense, o cidadão, a pessoa de bem do nosso estado, que deseja o melhor para o Estado, olhasse a minha biografia. É, eu tenho uma vida é, empresarial, uma vida familiar, uma vida empresarial e uma vida política, pública. Uma vida pública que é, já está aí mais de 12 anos, eu estou na vida pública, e a pessoa, é, é simples até entra no Google, bota meu CPF e vê minha história, entendeu? a minha maneira. E eu sou o, uma pessoa, como que eu comecei? Por que, que eu tenho respeito do povo da minha cidade? O pessoal da minha cidade viu eu vendendo peixe na feira, viu eu sendo frente de posto de gasolina, me viu sendo motorista de empregado, me viu comprar o primeiro caminhãozinho, me viu crescer e, e, e acompanhou a minha vida, mesmo não sendo dentro da minha casa, mas no dia a dia ali. Então eu tenho levado minha vida com muita seriedade. Eu entrei na política levando a mesma personalidade de pessoa, cidadão. Honesto, trabalhador, eu quero ser político, honesto, trabalhador. E sem paixão. Se amanhã ou depois eu não tiver mandato porque não dei conta de convencer as pessoas, é, é natural para mim, a minha vida vai continuar a mesma. Eu não, não uso a, a, o órgão público para me dar qualidade de vida. Ah, eu até costumo falar para as pessoas é, que se eu não estivesse na política, eu tenho mais qualidade de vida, porque eu vou, eu vou trabalhar menos. Vou descansar mais, vou poder ter mais tempo para passear com minha família. E é política que me toma muito tempo, mas eu gosto e é gratificante, e é por isso que eu quero continuar para poder fazer um trabalho diferente, um trabalho que possa deixar meu nome na história. Esse é o meu maior desejo que daqui 50 anos, entendeu? talvez 100 anos, tenha o meu nome na história do Estado de Tocantins. E eu faço a comparação que a maioria dos brasileiros conhece: Juscelino Kubitschek deixou o nome dele na história que ninguém apaga. É verdade. Está lá o Brasília, quem fez Juscelino Kubitschek, quem foi Juscelino Kubitschek. Ah, tinha seus defeitos, alguns erros que pode ter cometido, mas as pessoas lembram dele como um grande herói. Eu não quero ser o herói, eu quero deixar o nome da escrito nas páginas do Tocantins. Aquilo que meu pai, é, minha mãe tinha e não deu, não deu tempo para eles de deixar o nome da história. Aí, eu, como filho caçula, estou fazendo um trabalho para deixar o nome gravado história do história da Marlos daqui a 50 anos. Essa família é respeitada. Muito e bacana. Bacana, deputado. E a gente vai deixar aqui para o senhor nossa lembrancinha aí. Pode abrir. Que maravilha. Que é um mimo aí para os nossos convidados. Que é bom que a gente participa do podcast, né? Sai, sai presenteado. E a gente aqui cada dia aprende mais ainda, tá aí, ó. Olha ah, que legal. Olha aí. Já com o número, que é o décimo segundo, né? Deputado Osiris é. Damaso. Parabéns, obrigado. Está <laughs> aí devidamente personalizado. Olha que maravilha receber aqui um brinde já personalizado, deputado Osiris Damaso. Quem sabe. Eu quero que voltar vem, aqui, governador né? Osiris Damasco. Foi Deus. <laughs> tá certo. Muito obrigado. Eu Sei que lá, agradeço, agradeço. O, ter com o, a gente o, aí. O, Jerônimo, eu quero te agradecer e parabenizar. Para mim foi uma surpresa você estar aqui em palmas, aqui fazendo esse belo trabalho que você sempre vem desenvolvendo no Estado, e aqui é assessorado pelos seus filhos. Parabéns. Isso aí, a família. Não tem gratificação maior para o pai do que ver o filho bem encaminhado, se tornando profissional, e principalmente quando está perto dele. Né? Uma das minhas alegrias dos meus filhos, que teve a oportunidade, é, quando ele estava estudando, de buscar um ensino superior em. Em outra capital, em outros estados, um, um curso, aí elas não queriam sair de perto de nós. Não, eu quero, não quero morar longe dos meus pais. E hoje eu tenho dois filhos, um de 42 com dois cursos superior ele é formado em administração de empresas e é bacharel em direito. A minha filha, é, dois cursos superior também, que ela é formada em comunicação social e jornalismo. Apesar de eles trabalham dentro da empresa, e tem meu genro, que é também advogado, e a minha nora, que é bacharel de direito e, e, e educadora. Todo mundo preparado, né? Todo mundo preparado e trabalhando junto. É gratificante trabalhar junto com a família. Como você está aqui, parabéns para você e para os seus filhos aí. Parabéns, Exatamente, mesmo. muito bom. Obrigado, deputado. E a gente vai encerrando o nosso podcast agora, já marcando para a próxima terça, às 8 da noite, com mais um convidado muito especial. Até lá, tchau.